Boa noite, Trigo Church. Seja muito bem-vindo ao culto Quarta Profética. Você que está nos visitando pela primeira vez, saiba que você se conectou no canal dos céus. E Jesus tem uma palavra revelada para ministrar a tua vida nessa noite. Já começa a compartilhar esse link para todas as pessoas que você sabe que está precisando de uma palavra de Deus, que está precisando de um encorajamento. Já comece a ser um canal de bênção nessa noite. Lá em 1 de Pedro, no capítulo 2, no versículo 9, fala: vocês, porém, são geração santa, sacerdócio real, povo exclusivo de Deus, para anunciar as grandezas daquele que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Jesus confiou a você algo, seja uma resposta de Deus, independente se você está dentro ou fora do templo. Jesus tem confiado a você algo, seja uma resposta a isso. E eu quero orar com você nessa noite. Já comece a criar uma atmosfera dos céus no seu lar, já comece a fechar o olho, já comece a clamar pela presença do Espírito Santo no seu lar, já feche as luzes, já fique de pé. O Senhor vai te visitar nessa noite. Ô Senhor, nós cremos, Pai, nós cremos que o Senhor é real, Jesus, nós cremos que o Senhor já está operando, que o Senhor já está curando, que o Senhor já está libertando. Ô Senhor, levanta pessoas nesse tempo, Senhor, para serem canal de bênçãos a outras vidas, Jesus. Pessoas que entenderam que é um povo eleito e exclusivo teu, que foi chamado para fazer a diferença nesse tempo, Jesus. Independente, Jesus, dessas turbulências, dessa pandemia, Jesus, nós sabemos que tu tens contado com o teu povo, Jesus, que nós viemos ser uma resposta, Jesus. Ô Senhor, tu tens liberdade, invade cada lar agora, Jesus. Ô Senhor, vai gerando arrependimento nos corações, Pai. Ô Senhor, que a atmosfera dos céus, que os teus rios comecem a jorrar nos lares agora, Pai. Tu tens total liberdade, intensifica a tua presença, Jesus. Ô Senhor, nós já te agradecemos pelos louvores, Jesus. Nós já te agradecemos pela palavra, Jesus. Ô Senhor, que cada coração esteja aberto para receber daquilo que o Senhor tem para ministrar nessa noite, em nome de Jesus. Seja abençoado nessa noite. Com Jesus na cruz, a vida que vivo agora, vivo no Filho de Deus. Que em mim desapareça cada instante o velho homem. São lindos teus preceitos, é tudo que eu quero viver. Estou crucificado com Jesus na cruz, a vida que vivo agora, viva no Filho de Deus. Que em mim desapareça cada instante o velho homem. São lindos teus preceitos, é tudo que eu quero viver. A minha alma anseia a corrente das tuas águas. Há uma mesa posta, uma mesa preparada. Faz o teu querer, faz o teu mover, cumpre a tua vontade em mim, é tudo que eu mais quero. Faz o teu querer, faz o teu mover, cumpre a tua vontade em mim, tudo que eu mais quero, eu te quero.
meu coração, ó Deus, cada instante clama por ti. Este é meu maior desejo, aos campos verdejantes quero ir. Meu coração, ó Deus, cada instante clama por ti. Este é o meu maior desejo, aos campos verdejantes quero ir. A minha alma anseia as correntes das águas, há uma mesa posta, uma mesa preparada. Faz o teu querer, faz o teu mover, cumpre a tua vontade em mim, é tudo que eu mais quero. Faz o teu querer, Jesus, faz o teu mover, cumpre a tua vontade em mim, é tudo que eu mais quero. Eu te quero como eu quero tanto. Ah, eu quero habitar no teu descanso. Leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Leva-me eu ao esconderijo do Altíssimo. Leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Me acolhe com tuas asas, me oculta do inimigo. Leva eu, leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Lá é o meu lugar. Leva-me, Jesus, ao esconderijo do Altíssimo. Leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Me acolhe com tuas asas, me oculta do inimigo, do inimigo. Leva-me, leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Preciso tanto. Leva-me eu ao esconderijo do Altíssimo. Jesus, leva-me ao esconderijo do Altíssimo. Me acolhe com tuas asas, me oculta do inimigo. Leva-me pra lá, leva-me pros teus braços, leva-me pra tua fenda, onde eu posso habitar. Leva-me pra lá, pra o lugar do descanso. Meu coração é tão carente de tu, carente. Vem,
Vamos voltar ao caminho, vamos voltar à presença, a presença de Deus. Vem, vamos voltar para os montes, vamos voltar nossos olhos para Deus. Cristo levou sobre si as nossas dores, Ele levou sobre si nossas transgressões, castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e por suas chagas nós fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas maldições, Ele sofreu para que tivéssemos perdão. Seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda iniquidade. Jesus, pão da vida, Jesus, luz do mundo, Príncipe da Paz, maravilhoso Conselheiro, fonte de eternidade, amor. Jesus, Deus Emmanuel, Jesus, Santo dos Santos, árvore da vida, rio que brota do trono de Deus, alegria profunda em meu coração. Jesus, pão da vida, Jesus, Santo dos Santos, árvore da vida, rio que brota do trono de Deus, alegria profunda no meu coração, recebe a dor. Jesus, tu és digno de vem de novo e faz algo maior do que tudo que eu já vivi contigo. Abre os meus olhos e o meu coração, eu preciso tanto ouvir tua voz. Vem, vamos voltar ao caminho,
Vamos voltar à presença. A presença de Deus. Vem. Vamos voltar para os montes. Vamos voltar nossos olhos para Deus. Longe das luzes do mundo, da fumaça que o homem produz, há um brilho na tua presença, fumaça da glória. Longe do aplauso da multidão e com os olhos voltados para ti, um sussurro do teu coração e satisfaz. Vem de novo e faz algo maior, Jesus, do que tudo que eu já vivi contigo. Abre os meus olhos e o meu coração. Eu preciso tanto ouvir tua voz. Vem, vamos voltar ao caminho. Vamos voltar à presença. A presença de Deus. É tempo. Vem. Vamos voltar para os montes. Vamos voltar nossos olhos para Deus. Oh, oh, vem. Vamos voltar ao caminho. Vamos voltar à presença. A presença de Deus. Vamos voltar para os montes, vamos para os montes, vamos voltar nossos olhos, ei! Para Deus, para Deus! Aramana, o Xande aqui, Aramana. Eu preciso voltar os meus olhos para ti, Senhor. Eu preciso deixar minhas desculpas. Erga suas mãos aí na sua casa. E peça o novo de Deus. Peça o que você perdeu de Deus. Esses dias muitas pessoas estão perdendo tantas coisas. Empresários estão perdendo as suas empresas. Funcionários estão perdendo seus empregos. Pessoas estão perdendo seus entes queridos. Eu sei que tudo isso é muito difícil. Mas eu quero dizer uma coisa para você que está vivo. Só tem uma coisa que você não pode perder. É a presença de Deus na sua vida. Porque quem nos separará do amor de Deus? Será a morte? Jesus disse: antes temei aquele que pode destruir o corpo e também lançar a alma no inferno. Portanto, não temeis aqueles que podem tirar a vida humana, a vida, só o fôlego, essa vida aqui. Essa vida aqui é tão fútil que um vírus pode acabar com ela. Mas o que segue depois disso?
É uma vida eterna com Deus ou sem Deus. E para que você possa habitar em segurança, você precisa do Espírito Santo. Muita gente vivendo o cristianismo sem o Espírito Santo. Você pode erguer as suas mãos aí na sua casa e eu vou ser profeta de Deus na sua vida agora. Vem de novo e faz algo maior do que tudo o que eu já vivi contigo. Abre os olhos, meu irmão. Abre os meus olhos e o meu coração. Eu preciso tanto ouvir tua voz. Vem, vamos voltar ao caminho. Vamos voltar à presença. A presença de Deus. Vem, vamos voltar para os montes. Vamos voltar nossos olhos. Em 2021, do que tudo o que eu já vivi contigo. Abre os meus olhos e o meu coração. Eu preciso tanto ouvir tua voz. Tua voz renova-me, Senhor Jesus. Já não quero, eu não quero mais ser. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu povo. Porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Tudo que há dentro do meu necessito mais de ti. Renova-me, Senhor Jesus. Eu já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro
necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Eu necessito mais de ti. Preciso de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Como a corça anseia pelas águas, preciso de ti. Como o guarda anseia o sol da manhã, Uremanajá. Preciso de ti. Eu quero você adorando aí na sua casa. Deixa fluir a graça, graça redentora. Deixa a melodia invadir a sua casa. Se coloque em pé, erga as suas mãos e só adore a Ele. Só adore a Ele. Adoração a Ele. Aleluia, que atmosfera dos céus, que adoração maravilhosa. E eu venho aqui agora para te lembrar que as nossas programações estão acontecendo todas online. Fica ligado, nós temos o culto Oxigênio que vai estar acontecendo nesse sábado agora. Nós temos o nosso culto no domingo às 17 horas, você não pode perder. Já fique na expectativa do que o Senhor vai falar com você. E não esqueça que as programações estão acontecendo normalmente de forma online. Nós temos os nossos encontros semanais com a rede de jovens, os pequenos grupos, a rede de casais e a rede de mulheres também. Fica atento, Jesus tem algo para você, você não pode perder, você não pode ficar de fora nesse tempo. Aleluia. Nome do Senhor seja engrandecido nesse lugar. Nome do Senhor Jesus seja engrandecido aí na sua casa, sua sala, seu quarto, onde você estiver agora nos assistindo, no carro, não importa onde. Que a minha voz seja uma extensão da presença de Deus para a sua vida. Quarta profética na trigo. Deus tem nos guardado em graça. Dias preciosos. Dias de aprofundamentos em Deus. Amados, hoje um dia tão especial para a família da Trigo Church. É de costume todas as quartas-feiras nós estarmos reunidos aqui nesse espaço físico de maneira presencial, conquanto nós estamos ainda, né, sujeito às normas aí do governo,
em decorrência dessa grande dificuldade a qual o mundo está enfrentando. E eu creio firmemente que sairemos do outro lado mais fortes, muito mais experientes, muito mais generosos. Esse é o meu anseio. E falando de generosidade, talvez seja o foco, a palavra-chave desse pensamento, desse momento do culto, o momento do ofertar e do dizimar. É importante nós, a cada instante, entendermos esse princípio bíblico de estendermos a nossa mão para dar, para ajudar, para fortificar a outros. Não só dentro dessa estrutura da eclesia em si, da igreja em si, mas eu entendo que esses dias são dias que nós temos que optarmos a vestir as vestes do bom samaritano e sermos pessoas sem nenhum apego para com aquilo que importa, o amor materializado. Então eu gostaria de em amor e em sabedoria motivar você a ofertar para essa obra que, por graça e bondade do Senhor, tem sido mantida pelo coração voluntário daqueles que, motivados e soprados pelo Espírito de Deus, porque a gente só pode, ou só consegue, melhor dizendo, ministrar uma oferta com alegria no altar de Deus, na vida de um nosso semelhante, se formos motivados pelo Espírito Santo. Então, eu quero motivar você a ser usado por Deus. Nós temos feito a obra do Senhor nessa cidade, em outros lugares, e dependemos, quanto aqui, de recursos, das ajudas, das mãos abertas para com esse ministério. Que o clamor de Deus possa invadir a sua casa e que o sangue de Jesus te purifique de todo o pecado, tirando de você todo medo, todo pavor e toda angústia. Aqui embaixo estão as contas da igreja. Temos o QR Code aqui à minha direita, o Pix da igreja, aqui o CNPJ. Se você pode ajudar, ajude. Que Deus te abençoe, em o nome de Jesus. Com teu sangue lavar minha casa, vem com teu sangue curar minha família, vai jorrar aqui, eu vou. As lutas são intermináveis, e
as guerras se parecem não ter fim. E sinto abatido, um tanto deprimido, sem saber o que fazer. Nesse instante um mar bravio se levanta, eu vejo escurecer o amanhecer. Eu ergo a voz, eu clamo, por Jesus eu chamo, vem me socorrer. Com teu sangue lavar minha casa, vem com teu sangue curar a minha família. Vai jorrar aqui o teu poder. Sangue lavar minha casa, vem com teu sangue curar a minha família. Vai jorrar aqui, é. Jorra aqui, Deus, jorra em mim o teu poder. Mas faz jorrar em mim, jorra em mim, jorra em mim o teu poder. Ouve a sua cabeça, aonde você está agora? Deixa o poder do sangue de Jesus lavar você, tirar toda a dor do seu coração agora. Tirar todo medo. Sei que muitas pessoas que estão me assistindo agora estão sendo setadas pelo medo. Mas se você conseguir assim respirar e abrir a sua boca e dizer: vem com teu sangue lavar a minha vida, vem com teu sangue curar as minhas feridas, Jesus, e faz jorrar em mim abundantemente o teu poder. Na minha casa, se você está perto dos seus filhos, estenda sua mão, seja um profeta do Senhor agora. Profetiza sobre teus filhos, profetiza sobre teus netos. Pastor, mas eu ainda não tenho netos. Eu também não tenho. Eu não tenho ainda nenhum filho meu casado, mas eu já profetizo sobre as minhas noras, sobre os meus netos, sobre a minha geração. E assim será, para a glória do Senhor. Seja uma boca profeta ou profética de Deus na sua casa. Tire o espírito da murmuração. Como o espírito da murmuração tem ganhado forças nesses dias de adversidade. Vamos profetizar a vida. Vamos profetizar a esperança. E acima de tudo, esse poder. Que o inferno treme, que os demônios se submetem, que as enfermidades partem retiradas. O poder do sangue do meu Jesus derramado naquela cruz por mim e por você. Vou manassa, vai me morrer para as coisas deste mundo. Faz me esquecer das coisas que me apartam de você. Teu nome é como um unguento.
e cura minhas feridas. Ei, pastor, canta aí o resto da letra aí na sua casa. E quando tu chegas, fica tudo colorido, fica tudo colorido. Faz outra vez, faz outra vez, faz outra vez, como na primeira vez. Ele vai fazer. Ele vai restaurar a saúde. Ele vai restaurar a confiança. Ele vai restaurar a alegria. Ele vai. Aleluia. Gente, eu estou querendo pregar, mas a unção de adoração me envolveu essa noite. Quero profetizar através da música. Tá sentindo aí, Tiago? Você tá sacudindo a cabeça? Aqui tem um bocado de gente apaixonada trabalhando. Ruma na eu. Pede pra ele fazer de novo. Como na primeira vez, mas faz outra vez. Yeah. Faz outra vez. Faz o milagre de novo, como na primeira vez. Surpreenda-me de novo, Rei dos Reis, como na primeira vez. Eu tirei a noite hoje para conversar com vocês. A noite no bom sentido, né? Que eu tenho tempo aqui para terminar o culto. Eu quis fazer um pouco diferente, né, do que é de costume. Eu tirei o altar hoje, o que está mais próximo de vocês. Eu tenho uma palavra aqui do meu coração para o seu coração, para a sua vida. A gente vai fluindo aqui com a música. Aleluia. Glória a Deus. Alguém me auxilia com a água aí? Deixa eu pegar a Bíblia aqui, né, gente? Estou assim tão desorientado do mover. Essa semana tem sido uma semana profunda. Segunda-feira nós estivemos aí inseridos no jejum nacional, clamando pelo Brasil, profetizando dias melhores sobre essa nação. Pode deixar aqui. É. Isso é o Nivaldo, gente. Auxiliar aqui da igreja. Então, nós tivemos jejuando, orando por pessoas, chorando com alguns também que perderam seus entes queridos. É. E crendo, eu continuo crendo que tudo isso não pegou Deus de surpresa ou de surpresas. Deus está ciente de todas as coisas. Deus está vendo todas as coisas. E eu tenho uma porção bíblica aqui para ler com você. E também ler algumas coisas que eu escrevi aqui nessa quarta-feira de Deus para a sua vida. Que se encontra no livro de 1 Samuel, se você quiser abrir, lá no capítulo de número 30. Uma das histórias do rei Davi, né? Nós temos tantas histórias de Davi, podemos tomá-las como exemplos, algumas como exemplos para a prática e outras só como exemplos
para observar, observarmos tais atitudes de Davi e não fazer as mesmas, né? Então assim é a nossa vida, a vida do homem de Deus, a vida da mulher de Deus aqui neste mundo, ela é cercada dessas verdades, que existem coisas que emanam de nós, que são alicerces, se outras pessoas assim as praticarem. Conquanto existem coisas, atitudes, tomadas de decisões, que os outros vão olhar para nós e vão dizer assim: não, isso aí eu não vou fazer não, isso aí não foi legal não, isso aí que o apóstolo fez não é bacana. E assim que a gente vai crescendo, o maior problema é que as pessoas sempre estão voltando os seus olhos para a perfeição da raça humana. E a raça humana é falha, ela é limitada. Eu até entendo que Deus permite essas coisas para se cumprir a sua palavra. Ele mesmo disse que a glória só é devida a Ele. Só Ele que é o glorioso, só Ele que verdadeiramente é o maravilhoso, como disse Isaías. E nós somos refém dessas maravilhas que acontecem em Deus. Mas eu quero ler aqui 1 Samuel, capítulo 30. Uma das histórias do rei Davi. Diz assim a palavra do Senhor, capítulo 30 de 1 Samuel. E sucedeu, pois, que chegando Davi e os seus homens ao terceiro dia a Ziclag, e já os amalequitas tinham invadido o sul e Ziclag, e tinham ferido a Ziclag e tinham queimado a fogo, e tinham levado cativas as mulheres e todos os que estavam nela, tanto pequenos como grandes. A ninguém, porém, mataram, somente levaram consigo e foram o seu caminho. E Davi e os seus homens chegaram à cidade, e eis que estava queimada a fogo, e as suas mulheres e os seus filhos e suas filhas tinham sido levados cativos. Então Davi e o povo que se achava com ele alçaram a sua voz e choraram, e até que neles não havia mas força alguma para chorar. Meu Deus. Choraram até que não havia mais ânimo algum, não havia mais forças. Eu tenho visto, eu tenho percebido, eu tenho assistido também reportagens, entrevistas, que a gente percebe as pessoas sem alento. Pessoas que perderam 3, 4 pessoas na sua família. Eu recebo ligações quase todas as horas daqui dessa cidade, de fora dessa cidade, de outros estados. Essa semana mesmo, e eu tirei para orar e jejuar pelo meu pastor, que está com Covid, a sua esposa. Estou orando e crendo que o Senhor haverá de curá-los para a glória do seu nome. Orado por ovelhas aqui da igreja, pessoas que nós amamos, que estão próximas de nós, familiares. E o que me motivou, por assim dizer, a compartilhar uma palavra pautada nesses pensamentos aqui de 1 Samuel 30. Eu até dei um tema à mensagem. Carlinha, não vai ficar difícil agora de não estar o tema. Eu dei o tema: aonde encontrar forças quando não há mais vigor? Hã? Aonde encontrar ânimo quando as nossas forças se esvaíram? Nós também não podemos ser ignorantes e alheios o que aí está. Nós estamos vivendo dias difíceis. Numa certa medida também nós estamos cansados,
Hã? Fecha, abre. A gente percebe que nós estamos como se numa gangorra. E o mal, ele saiu das suas tocas. O mal, em um certo tempo, se é que posso dizer assim, é como se ele agia, mas agia como se oculto. A gente sabia que era o mal, mas ele era meio camuflado. Agora o mal, ele já está caminhando pelas cidades. Ele já está caminhando pelos meios de comunicação, dizendo: eu sou mal. É triste como a gente percebe a sequência da maldade. É alguém que produz o vírus e é alguém que dissemina o vírus. Alguém se motiva para liberar recursos para combater essa doença. Outros pegam e suprime os recursos. Desvia os recursos. E as pessoas ficam à deriva. Aí um diz: a solução é a vacina. Aí um vai lá e compra a vacina. Aí agora a gente está vendo já alguns desviando a vacina, escondendo, não aplica. E a gente já percebe que não é uma coisa tão somente humana, não é tão somente uma ideologia política. A gente percebe que há forças malditas por trás disso. E o que leva um profissional da saúde, que fez um voto para cuidar de vidas, para sarar vidas, pegar algo que não lhe custa nada e subtrair isso, enganar pessoas, pessoas que têm idade de ser seu pai, sua mãe, seu avô. Então é algo que está saindo do normal. O que é agravante é que essa semana alguém me ligou para mim de outro estado e falou: não, fulano de tal já está imunizado. Eu digo: mas como assim? Já chegou a hora deles aí. Ele: não, ele comprou a vacina. Ele comprou a vacina? Mas a vacina não é o governo federal que está distribuindo, primeiro as pessoas mais velhas, os profissionais da saúde. Não, mas você sabe, né? Deu um jeitinho, o cara é empresário. Sabe o que me assusta? É porque essa pessoa, a qual essa outra pessoa me falou, é da igreja. É crente. Ai, meu Deus. Não, é outro Jesus que esse povo está servindo. Comprou a vacina. Ah, não, 600, 1.800 reais para mim não é nada. Aí você aplicou outro vírus dentro da sua alma. Um vírus pior do que o Covid. O vírus da mentira. Porque o pai da mentira é Satanás. Você fez uma aliança com Satanás. Meu Deus, aonde iremos chegar? Ei, eu não vou tirar essa frase da minha boca. Tudo isso aí não tem nada a ver com ideologia política. Tudo isso aí não tem nada a ver com os homens maus desse mundo que não conhece a Deus. Tudo isso aí tem a ver conosco, igreja. Tem tudo a ver com o que Zacarias falou. É o refino do ouro. E eu não sei se você vai ser aprovado. Quer dizer que eu, que sou servo do Senhor Jesus, que carrego comigo as marcas de Jesus, eu opto a furar uma fila e tirar o lugar de outro, porque eu sou bem mais merecedor de estar vivo do que o outro. Vocês estão entendendo, gente? Que caminho a igreja está trilhando? Não, eu e minha casa estamos imunizados, glória a Deus, aleluia. Meu Deus.
E é isso é que o Senhor não está mais suportando. A gente vem aqui para os templos e cantar: eu estou disposto a dar minha vida por ti, Jesus. Eu morro por ti, que diminua eu. Deus não suporta mais essa hipocrisia. Mas talvez você me questione: pastor, o que tem a ver isso com o texto que você leu? Talvez, dentro de uma proposta textual, talvez tenha pouca coisa a falar. Mas eu entendo que, viajando nessa proposta de contexto, até escrevi algumas coisas hoje, porque eu ouvi uma pessoa falando sobre contexto esses dias, eu me assustei. Tem que contextualizar o texto, sim? O que é um contexto? Primeira coisa, o que é? Está aqui. É um conjunto de elementos linguístico que traz de volta a proposta do som, da locução, da palavra, do discurso, né? E o contexto, nesse caso aqui, ele se divide no contexto fonético e também no contexto semântico, né? Que, pelo modo, é o qual nós norteamos os nossos discursos à luz da Bíblia. Vou passar mais um pouquinho aqui de ensino para você. O que é muito importante para nós a gente compreender isso aqui. O que é importante compreender o contexto? Porque se a gente, compreendendo bem o contexto, a gente vai entender bem o texto e o que verdadeiramente o autor quis dizer no texto. Deu para você entender aí? Para depois você não sair abrindo a boca e falando sobre contextos. Tem que saber o que é contexto. Agora, dentro dessa proposta de contexto, e aqui agora que eu vou normatizar a leitura, o qual eu li, e com aquilo que eu escrevi hoje, é que nós temos essas duas propostas de contexto. Nós temos o contexto imediato e temos também um contexto amplo. Sempre um exemplo de contexto imediato, à luz da Bíblia. Vou citar para você. É quando eu quero falar de Jesus e eu vou direto num texto do Novo Testamento e eu falo ali que Jesus nasceu da Virgem Maria e que ele cresceu e que ele curou os cegos, foi entregue e morreu na cruz, sofreu, foi traído. Esse é um contexto direto, né? Mas eu posso também, nesse caso, que é o que eu quero falar agora, sobre o contexto amplo. E quando eu quero trazer um contexto amplo para um texto, aí se eu estou falando de Jesus, aí eu já vou achar Jesus lá em Isaías. O menino se nos deu. Eu já vou achar Jesus como o cordeiro mudo. Aquele cordeiro que era dado lá na antiga aliança. Através do sacrifício daquele cordeiro, o seu sangue era aspergido sobre quem praticava o pecado. E aquela pessoa era eximida da morte, subtraída ali daquela dor, né? Então isso aqui é um contexto amplo. E eu estou pegando essa porção desse texto para trazer uma proposta ampla para você. E aqui na minha introdução, como eu já falei outrora, nós temos inúmeros exemplos aqui à luz da Bíblia. A Bíblia, ela nos dá várias situações semelhantes a essa aqui de Davi, não só na vida de Davi, mas na vida de muitos servos. E por que não dizer nesses dias atuais, os quais nós estamos vivendo, nós temos exemplos praticamente semelhantes. Alguém que saiu de um lugar que não era para sair, e aí a sua família sofreu a pena, houve perdas, houve mortes. Davi aqui, nesse caso aqui, para que você possa entender melhor o contexto. Davi, ele estava fugindo do rei Saul. Davi foi servo de Saul. Ele servia Saul. E Davi, por servir bem, ele passou a ser perseguido por Saul. Ele teve que fugir. Se escondeu nas montanhas, nas grutas. Se reuniram com Davi aquelas pessoas que eram procuradas pela polícia, né? Pelas autoridades de Israel. Eram os errantes.
Davi conseguiu treinar esses homens, 400 homens, numa caverna. E como Davi era um homem de guerras, em uma das suas ocasiões, Davi encontrou um certo senhor chamado Aquis, que era um filisteu e que era um dos governos, era um dos príncipes ali do povo filisteu. E Davi, numa certa medida, criou uma certa amizade com Aquis. E vendo que Davi fugia do rei de Israel, Aquis deu Ziclag para Davi morar. Ziclag era uma cidade filisteia. E ele deu aquele pedaço ali de eirado para Davi se organizar com seu povo e construir aquela cidade ali, organizar aquela cidade. As cidades naquele tempo eram constantemente atacadas e eram destruídas por fogo. E como os filisteus viviam em guerras constantes com os amonitas, amalequitas e outros mais, com o próprio povo de Judá. E na verdade Davi, como fugia de Saul, ele ajudou Aquis em algumas guerras ali com algumas outras nações. Porém, quando o rei Saul organizou as fileiras dos exércitos, ou do seu exército, para atacar os filisteus, Davi foi com seus homens até as tropas filisteias e se prontificou a servir, lutar contra a sua nação. Ele já estava fugindo. E Aquis, quando se foi aos príncipes dos filisteus, os filisteus disseram: não, não queremos esse homem aqui. Esse cara aí é judeu, esse cara aí é hebreu, melhor dizendo. Ele possa que em meio à batalha ele se volte contra nós. Pode mandar ele embora. Eu acho bacana isso aqui, porque tem pessoas, irmãos, que eles estão andando com Deus, eles estão na casa de Deus, eles recebem de Deus, mas por algum dissabor, por alguma coisa que não encaixou, ele se torna inimigo da obra de Deus. Ele se torna inimigo de homens de Deus. Apesar que Saul estava já um tanto quanto desviado, porém ele era o rei de Israel. Ele era a autoridade de Deus em Israel. E quando Davi sai de Ziclag para ir ajudar os filisteus, os amalequitas vêm, porque os amalequitas, eles eram chamados ratos daquele tempo. Eles não tinham um exército muito grande, mas eles eram oportunistas. E o que eles fizeram? Eles perceberam que os filisteus estavam se organizando para guerrear. Então eles entenderam que na hora que os filisteus saírem, as cidades vão ficar desprotegidas. Porque nessa ocasião aqui, os amalequitas não atacaram tão somente Ziclag, atacaram também as cidades filisteias. E quando Davi voltou, já humilhado, porque assim, esse negócio de cristão ir lá no mundo querer ajudar as trevas, só vai voltar humilhado para sua casa. O mundo não nos quer mais. Não adianta. Nós somos do Senhor. E o que acontece é que ele chega e vê tudo aquilo que ele tinha construído. Tudo. Posto fogo. Em chamas. E as suas mulheres, seus filhos, as suas servas, as esposas dos seus soldados, tinham sido levadas cativas, crianças. Hã? E aqui a narrativa diz que Davi ficou sem forças. Quando ele viu o quadro, quando ele viu o caos, quando ele viu a situação, ele se lançou ao chão em prantos. É quando a gente não tem mais o que fazer. Existem momentos na nossa vida que a gente não tem o que fazer. A gente não tem o que fazer. Esses dias Deus é sabedor. Quanto eu tenho clamado para que vidas não sejam arrebatadas
subtraídas da terra através desse mal. Mas, por mais que a gente ore, por mais que a gente clame, nós sabemos que o Senhor está no controle até daqueles que estão partindo, até daqueles que estão sendo recolhidos. Nós não vamos nunca nos conformar com a morte, porque nós servimos um Deus da vida. Mas a morte, ela é real. Porém, a minha mensagem de hoje não é mensagem para deixar você prostrado, porque apesar de todo o quadro totalmente dificílimo, o qual Davi sentia, era tão grave que os próprios soldados de Davi queriam matá-lo, porque ali os filhos dos soldados, as esposas, falou: Davi, você tomou uma posição errada. Você, como nosso líder, nos colocou em apuros. Você, como nosso guia, nos colocou numa situação tão complicada agora. Nós perdemos tudo. Nós perdemos os nossos bens. Nós perdemos as nossas casas. Mas nós perdemos a nossa família. E aqui, interessante, que no versículo 6, a Bíblia diz, debaixo da grande pressão que Davi estava passando ali, Davi se angustiou, porque o povo falava de apedrejá-lo, porque a alma de todo o povo estava em amargura, cada um por causa dos seus filhos e das suas filhas. Mas o final do versículo diz assim: todavia, Davi se fortaleceu no Senhor, seu Deus. Irmão, não existe quadro, por mais caótico que seja, que não haja uma luz quando você se volta para os pés do Calvário. Por maior que seja a dor, por maior que seja a perda, não se desespere. Não se lance debaixo de um trem. Em vez de você se lançar debaixo de um trem, se lance aos pés de Deus. Se lance aos pés de Jesus. Ele tem uma saída. Diz a palavra que Davi consultou o Senhor. Ele consultou ali. Naquele momento de angústia, naquele momento, eu consigo vislumbrar o cenário, aquele burburinho de 400 homens, na realidade era 600 homens. Tudo dizendo, matamos ou não matamos. Todo mundo desesperado. Alguns chorando. Cansados já da batalha. Davi já vinha de outras guerras. O pão naquele tempo era escasso. Os homens saíam comendo tronco de árvores, os favos de mel que encontrava pelo caminho. É tanto quanto que aqui, quando Davi tira forças, da onde não sei, sabemos que é de Deus, e vai perseguir os amalequitas, vai atrás. Davi não se enforcou, Davi não pulou do apartamento na hora da adversidade. Não, Davi dobrou os joelhos e disse: Senhor, consultou o Senhor, o que eu faço? O Senhor disse: Davi, se levanta, se coloca em pé. Eu vou derramar o sobrenatural sobre você. Porque Davi foi na força, foi no sobrenatural, porque nem comida não tinha em Ziclague. Eles saquearam todas as coisas, as reses, levaram todos. Com fome, cansado, eles saíram atrás daquilo que a ele pertencia. Diz que aqueles homens estavam tão cansados, passando acesso, quando eles chegaram à beira do riacho, à beira do rio, 200 homens dizem: nós não vamos conseguir nem atravessar. Eles ficaram do lado de cá, e 400 homens foram e venceram os amalequitas e restauraram as suas famílias, restauraram o trigo, as ovelhas. Eu sei que muita gente tem perdido. Eu sei que tem pessoas, meus irmãos, como a viúva de Serepta: nós vamos comer o último bocado e vamos morrer. Mas eu quero dizer uma palavra de Deus que está aqui no fundo do meu coração.
Deus está gerando agora nos céus. Eu não sei, eu não sei o que é que o Senhor está criando. Eu não sei quem Deus está levantando. Eu não sei qual o vento que está sendo projetado nos céus agora, esse vento bom, essa brisa suave que vai invadir você, que vai vir até você e vai trazer refrigério, e vai trazer escape. O certo é que à luz da palavra de Deus, eu quero ser boca de Deus para sua vida e para sua casa e dizer: haverá restauração de tudo o quanto esse mal aí subtraiu da sua vida, da sua família, subtraiu nas suas emoções, subtraiu nos seus projetos, subtraiu dos seus familiares. Ah, pastor, mas minha irmã morreu, minha mãe morreu, está sepultada, pastor. Eu sei, eu digo eu sei, eu não sei em precisão, estou falando para muitas pessoas nesse momento. Eu sei que é uma dor, mas o Espírito Consolador, ele vai soprar agora nas tuas emoções, e ele vai curar você, sabe? Não é porque o seu esposo partiu, a sua esposa, o seu filho, sua mãe, seu pai, que você vai perder o sentido de viver, ou o sentido da vida. Não. Se reprograme. A gente vai sentir a saudade, é notório, mas vamos continuar a viver, vamos continuar sendo soldados da cruz. Eu sei e eu tenho firme convicção que nós iremos sair dessa pandemia melhores. Mas eu quero pontuar duas coisas importantes aqui. Foi por isso que eu falei de contextos e texto. Eu quero falar algo muito importante. Muito. Eu espero que tudo isso possa trabalhar esse sofrimento, os nossos conceitos. Conceito, desejos. Quando esses mesmos não estão alinhados com os propósitos de Deus. Eu percebo uma dificuldade nesses dias de direcionar pessoas para um bem maior, de orientar pessoas, porque nós estamos vivendo em uma sociedade cheia de informações, didaticamente falando. Nós estamos carentes de informações espirituais. Nós temos informações muito precisas. Basta entrar no Google, basta entrar no Safari. Mas a palavra de Deus diz que Deus deu à igreja, deu pessoas. A Bíblia diz que Deus deu à igreja homens e mulheres escolhidos para um propósito, marcados para um propósito. Lá em Efésios 4:11 diz que Deus deu à igreja apóstolos, deu à igreja profetas, deu pastores, deu mestres, para um fim proveitoso, para que a igreja se torne um corpo maduro, um corpo ciente da nossa estadia aqui neste mundo. Então, para finalizar aqui o meu pensamento, eu não deixaria de também trazer em amor uma sucinta exortação, porque eu consigo ver dois pontos nevrálgicos em toda essa situação. O primeiro, que o grande erro que eu tenho observado nesses dias atuais é que em meio a essa onda do novo de Deus, né, alguns princípios que são essenciais
para que uma vida se estabeleça em Cristo estão sendo quebrados com essa onda do novo. Não é o novo. Eu sei que Deus é um Deus de novidade, mas Deus nunca vai trazer algo novo quebrando aquilo que Ele já estabeleceu nos tempos antigos. As leis pétreas de Deus são imutáveis. E toda vez que um princípio é quebrado, você pode ter certeza, a punição por esse desvio, ela já vem aí atrás. É interessante, se você observar com certo cuidado, que todas as bênçãos que o Senhor preparou para o seu povo, todas elas, pastor Narciso, elas são condicionais. Elas são condicionais. No capítulo central, por assim dizer, que nós temos aqui em Deuteronômio, se você estiver na sua casa, abra Deuteronômio 28. Aqui estão, por assim dizer, o compêndio, uma expressão maior, das bênçãos de Deus para o povo de Israel. Eu vou ler desde dois versículos. Ele diz assim: será que se ouvires a voz do Senhor teu Deus, tendo cuidado de guardar todos os seus mandamentos que hoje eu te ordeno, o Senhor teu Deus te exaltará sobre todas as nações da terra, e todas as bênçãos virão sobre ti e te alcançarão. Quando, pastor? Quando você ouvir. Versículo 2. Bota o 2. Quando você ouvir a voz de Deus. Condição. As bênçãos do Senhor só virão para a minha e para a sua vida quando eu e você optarmos a ouvir a voz de Deus. E como eu ouço a voz de Deus, pastor? Lendo a Bíblia? Também. Como é que eu ouço a voz de Deus, pastor? Orando no meu quarto? Também. Mas quando é que eu ouço a voz de Deus? É quando eu obedeço homens e mulheres igualzinho a você, que foram separados, cingidos, como boca de Deus sobre você, sobre a sua família. O maior problema é que muitas pessoas estão pagando para ver, né? Nós vemos isso. Ah, não, eu vou pagar para ver. E pessoas que estão se promovendo, sendo incisivos em constantes erros, porque não querem aprender. Eu tenho aqui dois versículos que eu acho importante, que você deveria anotá-los. As palavras do sábio Salomão. Provérbios 11, 14 diz: não havendo sábios conselhos, o povo cai, mas na multidão de conselhos há segurança. Provérbios 15, 22: onde não existe conselhos, fracassam os bons planos. Olha que coisa forte. Mas com a cooperação de muitos conselheiros há grande êxito. Nós estamos vendo uma geração motivada para o novo, essa geração nova, que o seu conselheiro se tornou o Google. Nada contra pesquisas, eu também uso o Google. Há um descaso tão grande para com as autoridades constituídas. Filho que não obedece mais pai, filho que não pede nem a bênção ao pai, não sabe o que isso representa na vida dele. Sair da boca do seu pai dizendo assim: Deus te abençoe. Olha, da sua mãe, da sua avó. Ih, pastor, isso é coisa arcaica. É por isso que o mundo está aí. Eu, todos os dias que eu ligo para minha mãe, antes de falar qualquer coisa, eu digo: benção, mãe. E ela diz assim: Deus te abençoe. Deus te abençoe. São esses princípios
que está sendo arrancados da humanidade. E as pessoas estão perdendo o senso da vida. Pessoas que não obedecem pai, não obedecem mãe, não obedecem professor, não obedecem patrão, não obedecem pastor, não obedecem a Deus. E as bênçãos do Senhor estão condicionadas. Aqui no versículo 2, eu tenho tudo isso aí para você. Bênção no campo, bênção na cidade, mas se tão somente obedeceres o Senhor teu Deus. Então eu quero aqui pontuar o grande engano de muitas pessoas que não querem criar um alicerce para a sua vida. Nós estamos tendo dificuldade de encontrar, até mesmo no nosso meio, pessoas que estão com dificuldades de criar alicerces profissionalmente, socialmente e, por que não dizer, eclesiasticamente. Nós estamos numa safra, numa síndrome de pseudos pastores. Esse homem que está aqui tocando, aqui atrás, anda comigo desde 2008. Era um jovem, chegou aqui, se casou, tem os filhos, é um profissional, é um pastor. Agora eu fico imaginando, pastor Narcésio, depois de 2 anos, naquele dia que eu te confrontei, você tivesse indo embora. Ah, pegar minha namorada, pô, vou ver minha vida. Hoje você não era o homem que você é hoje. Não é por minha causa, é por causa da estrutura. É interessante hoje em dia que você ouve por aí muita gente querendo ensinar. Virou agora uma febre de mestres na internet. Gente dando curso A, curso B, é tanto curso. Aí você vai ver quem é que está dando curso. Eu aprendi isso com meus pastores. Sempre que eu dirigi um culto lá na minha igreja, aí quando a gente ia convidar, eu ainda era menino, aí um falava, rapaz, o cara é fogo, é raio. Aí eu tinha que ter a aprovação do meu pastor, pastor Adilson, que está até com Covid estourando, e vai ficar curado, ele e a pastora Márcia, em nome de Jesus. Aí ele falava, mas quem é Zé Pedro? É de qual igreja? Pertence a qual ministério? Vocês estão me entendendo? Pessoas que não criam raízes. Agora é muito fácil aí, nós temos uma gama de coisas aí nas internet, gente falando bonito, mas sem vida. Deixa eu te dar aqui, vamos para a Bíblia aqui, eu vou te dar um versículo aqui, esquece não, anota aí, Tiago 2:18. Anota Tiago 2:18, por favor. Olha o que está escrito aqui, é legal. Me dirás alguém, pode falar, quem? Tu tens fé, eu tenho as obras. Mostra-me a tua fé sem as tuas obras, e eu te mostrarei a minha fé pelas minhas obras. Pessoas sem histórias, pessoas sem legados, pessoas que vivem uma vida de esquemas. Chega numa empresa, primeiro mês, 2 meses, 6 meses, ele quer atropelar o gerente que está lá há 10 anos. Não. Para você ter um alicerce, você tem que cavá-lo. Jesus fala em Mateus 7 sobre as duas casas. Uma construída sobre a rocha. Trabalho dificílimo, cavar uma rocha. Vai arrancar o couro das mãos. Trabalho o dia inteiro, cava só um buraquinho. Mas existe aqueles que estão cavando a casa na praia, na facilidade. Só que tem uma diferença: vai vir uns vendavais, vai cair. Pessoas maquiadas. A maquiagem está em moda agora. Está invadindo a sociedade. Pessoas que só parecem, mas não são. Eu fico interessante, eu conversando com o pastor Rafael, da rede de casais,
eu já tenho um tempo que está na rede de casais, um dia ele falou: pastor, por que que os casais mais antigos, quando vêm fazer o curso, dão mais trabalho? Eu vou falar sobre isso agorinha. Eu estou falando sobre o novo, mas eu quero falar também sobre a síndrome do velho. Que o segundo grande erro que eu tenho observado nesses dias, ao contrário da síndrome do novo de Deus, é o velho. Tem pessoas confundindo, sabe o quê? Malícia com experiência. É, tem pessoas confundindo malícia, pessoas maliciosas, pessoas serosas, com experiências. E Mateus, abre a Bíblia, Mateus 13:52, palavras de Jesus, não fica com raiva de mim. Olha o que Jesus disse aqui: por isso, todo mestre da lei instruído quanto ao reino dos céus é como um dono de uma casa que tirou do seu tesouro coisas novas e coisas velhas. Você já tem uma estrada na vida? Não pense que você sabe todas as coisas, não. Grande beleza para quem já começou a descer a ladeira como eu, 50 é o topo, aí a gente começa a descer. É estar aberto a tanto apegar as coisas boas da caminhada, mas estar com os olhos nas coisas boas que aí estão vindo. Essa é a proposta do sábio. Estou sempre virando para o pastor Narcésio aqui. Quando o Senhor Jesus se deparou com Nicodemo, naquele horto lá de oração, a observação de Jesus para Nicodemo não era tornar Nicodemos um tolo, com uma chupeta na boca. Oh, não. O Senhor estava querendo colocar no coração daquele homem, era fazer com que ele entendesse que, por mais que ele já era um senhor de 78 anos, existiam coisas que estavam sendo geradas por Deus que ele ainda não conhecia. Ele ainda não conhecia. E fechando o parênteses do pastor Rafael, ele falando: pastor, dá um trabalho os casais mais velhos. Por quê? Porque são pessoas que pensam que já sabem acerca de família. E aí quando chega aqui se deparam com um conteúdo violento aí da Universidade da Família, o curso aí para os casais. Aí começa a ver o seu papel, começa a ver. E alguns que são mais humildes, quase todos praticamente, 90% chega: meu Deus, pastor, eu pensei que não tinha mais que aprender nada. Hã? Para com a minha casa, para com o meu matrimônio. Eu tenho medo dessas pessoas que chegam na igreja: ah, eu não preciso nem fazer, eu já tenho 28 anos de casado. Uau. Eu falo 28 anos, uma vez eu ministrei Casados para Sempre para um senhor que tinha até a idade de ser meu pai. E no começo do curso ele falava assim: eu já tenho 28 anos de casado. Hã? Eu no começo da minha caminhada. Os meus dois filhos já estão casados. Eu vou fazer porque eu estou aqui na igreja. O término do curso, ele em lágrimas, né? Teve que pedir perdão à esposa. Porque há 28 anos ele fazia algo que ela não gostava, mas ela ficava calada. O sábio, só por ser sábio, ele está sempre aberto a aprender. O tolo, só por ser tolo, sai por aí distribuindo tolices. Eu quero finalizar dizendo uma coisa para você. Você sabe qual é o maior perigo do diabo? Sabia, pastor Narcésio, qual é o maior perigo do diabo? O maior perigo do diabo não é porque ele é o diabo. O maior perigo do diabo é porque ele é velho. Seroso, malicioso, cheio de arquejos,
cheio de escapes. O maior perigo do diabo não é porque ele é o diabo, é porque ele é velho. Deixa eu concluir, permita-me eu te dar um conselho aqui, com base nas escrituras. Transfira os seus conceitos, transfira os seus desejos, transfira as suas experiências, todas elas, para o sinal verde do dono da vida. Não queira ensinar a Deus a projetar a sua vida. Seja humilde, porque em Tiago 4, versículo 6 ou versículo 7, me ajuda aí, diz que Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Não fique por aí cantando canções, dizendo que você é um projeto de Deus, mas se coloque à disposição de fato, para que essa boa obra que só Ele pode fazer na sua vida aconteça. E para finalizar, eu vou usar um versículo, que a introdução do mesmo já diz assim: finalmente, Filipenses 4:8, coloca aí para mim, enquanto eu bebo a água. Aqui na minha versão diz assim: finalmente, quanto ao mais, né? Irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, e se houver algo de excelente ou digno de louvor, pense nessas coisas. Que o Senhor Jesus tenha misericórdia da minha e da sua vida. Vem de novo, faz algo maior do que tudo o que eu já vivi contigo. Abre os meus olhos e o meu coração, eu preciso tanto ouvir tua voz. Eu quero orar por você. Você que está aí e que queira porventura aceitar a Jesus, dobre o seu joelho aí na sua sala, onde você estiver, ou então curve a sua cabeça e ore comigo. Diga: Senhor Jesus, eu reconheço que sem ti eu nada sou. Perdoa os meus pecados. Apaga o meu nome do livro do inferno. Escreve o meu nome, Jesus, no livro da vida. Me cura, me restaura, me abençoa e me dá forças para vencer esse tempo. Em nome de Jesus. Vem. Vamos voltar ao caminho, vamos voltar à presença de Deus. Vem, vamos voltar para os montes, vamos voltar nossos olhos para Deus.